justamente em função do papel das Forças Armadas no país, nós tivemos também recentemente uma situação muito grave, em que muita gente se manifestou a favor da aplicação de um artigo da Constituição Federal, que, segundo essas pessoas, autoriza a participação das Forças Armadas numa situação próxima do que estamos vivendo hoje. O artigo 142 da Constituição Federal simplesmente fala do papel das Forças Armadas na defesa da Constituição e da ordem. Em razão dessa encrenca toda, nós tivemos uma declaração que pôs, para mim, um ponto final nisso. E espero que tenha sido para muita gente. Foi uma declaração do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. Ele declarou o seguinte: o artigo 142 da Constituição é de redação minha e do senador Richa. Qualquer dos três poderes pode requerer as Forças Armadas na defesa da Constituição e da ordem. Nada a ver com tutela, moderação ou intervenção militar. Os três poderes são independentes e harmônicos, regulados pela Constituição. E só. Até a próxima.